Bem, galera, vem aí o Capital Moto Week, que são 10 dias de muito sucesso com esse evento belíssimo que acontece de ano em ano, mais uma vez acontecendo aí com muita banda de renome internacional. O Paralamas vai estar tocando lá, a Blitz, vai ter também o Tomahawk e algumas outras bandas de não tão conhecidas como Distrito Federal, vai ter a Camisa de Vênus, que é bem conhecida, o Jota Quest vai estar lá também, arrepiando a galera, e Scalene vai ser a última banda que vai tocar no sábado, no último dia do evento, e um evento muito bacana. A gente, sempre que pode, a gente está indo. Esse ano a gente não vai pelo motivo de ter tido um probleminha de visualizar. Quando a gente coloca hoje no Google a busca do Moto Capital Week, logo aparece o programa Estilo Radical e aparece um banner com uma mulher de biquíni e tudo mais. E os organizadores acharam que ficava muito desagradável aquela foto ali, mas eu não quis tirar, justamente porque eu acho que é uma forma da gente mostrar todos os tipos de evento. Acho que não tem nada demais. Isso acontece nos Estados Unidos, em Daytona Bike Week, as mulheres ficam de seio de fora, em Sturgis, que é o maior encontro do mundo, não vejo nada demais, as mulheres lá ficam com seio de fora, ninguém fala nada. E os organizadores dessa vez acharam por bem tirarem aquele banner. Eu falei que não ia tirar e esse ano não vou. Não fui convidado, infelizmente, um evento de porte grande, gostaria muito de ir, mas esse ano não vou. Geralmente eu sou convidado para os eventos e, como Brasília, alguns organizadores, não Portinho, mas alguns organizadores acharam que aquele banner podia causar um impacto grande, mostrando uma mulher de biquíni, que eu acho que não tem nada demais, mas é isso aí. A galera acha que só porque a gente colocou ali um banner com uma mulher com um bumbum de fora ali, é uma coisa assim que não pode ser vista. Então eu acho que pelo jeito que foi comunicado isso no dia, fiquei muito chateado, lógico, e agora esse ano não faço questão de ir. Infelizmente vai estar lá o nosso amigo Marcão da NRC Design, a esposa dele, o filho, e queria agradecer todo o carinho, né, de todas as pessoas que moram em Brasília, né, inclusive a Tabata Lindia, que é uma grande amiga aí, que fez questão que a gente fosse, né, para mostrar o grupo dela, mostrar as meninas que andam de moto. Eu acho isso muito importante, a gente mostrar, né, que Brasília tem um grupo de motociclistas mulheres, e é muito bacana isso, a gente que roda o mundo todo através do motociclismo, dá dicas de viagem de moto, e a gente sempre que pode, a gente tá falando sobre as mulheres que pilotam, né? E é isso aí, galera, eu acho que é um incentivo, né? E além disso, como a gente é convidado a maioria dos eventos do Brasil, a gente fica muito chateado de não ir. Mas vocês que ainda não foram ao Moto Capital, Capital Moto Week, né? Que façam a viagem. São lugares, pessoas de lugares de todo o Brasil que vêm, são já mais ou menos cada um que vai, anda mais ou menos 800 a 1000 quilômetros, muita gente de Goiânia, Goiás, é mais perto, né? Mas as pessoas que moram no Sul, Sudeste e Norte realmente andam muito para chegar lá e se confraternizar. Uma festa bacana, uma festa de respeito, com muitas bandas boas, muitos motogrupos de todo o Brasil, e acho que é uma confraternização que realmente vale a pena. Infelizmente aconteceu isso, mas
a gente vai deixar de lado isso. Ano que vem a gente vai estar de volta, vamos falar com o Portinho. Tenho certeza que não foi ele que causou esse problema, mas está aí, foi uma divulgação que a gente fez hoje, na busca, no Google ou qualquer outro buscador na internet, nossos vídeos vão estar lá em primeiro lugar, mas fica na cabeça de cada um organizador achar o que é bom para eles, né? Então eu respeito muito e fica aqui o meu carinho, o meu abraço a todos que compartilham e se inscrevem no canal, cada vez crescendo mais, e a gente fica muito satisfeito de poder estar transmitindo o melhor do motociclismo brasileiro. É isso aí, galera. Vocês que ainda não foram, vão, porque vai ser uma festa linda, maravilhosa, e vocês vão gostar, com certeza. Podem ir, que vocês não vão se arrepender. Podem andar até 1.200 km, mas vale a pena. E agradecendo mais uma vez aí a todos que sempre que nos veem nos eventos, nos abraçam, fazem questão de tirar foto com a gente, fazer um registro, né? Assim como eu gosto de fazer com a rapaziada toda, né? Registrar o momento, registrar numa entrevista, num momento de descontração, mostrar todo o evento, mostrar a cidade em si. E só que é um programa que a gente fala de moto, são dicas, né, importantíssimas. Mas vocês que ainda não conhecem, ainda não se inscreveram, se inscrevam, porque é muito importante a participação de vocês. Vocês vão estar recebendo tudo o que acontece. E nosso programa, como as pessoas às vezes não sabem, passa no Cine Brasil TV, no canal da Sky, canal 84, todo dia 1h30 da tarde. Aquele que quiser ver na TV a cabo por todo o Brasil, consulte lá no Cine Brasil TV, programação, vai estar lá 1h30 da tarde, todo dia, nosso horário, e vocês vão poder ver cada dia um programa diferente do estilo radical, tá ok? Então é isso aí, galera, brigadão pela força, pelo carinho. A gente não vai estar participando esse ano, mas espero que vocês gostem, curtam, e façam muita festa aí, porque realmente vale a pena. Brasília está de braços abertos, uma cidade que agora cresceu muito com esse evento, né? Um evento que era morto no motociclismo, hoje é um dos maiores eventos do Brasil e do mundo, né? Mas a gente faz questão de poder falar e divulgar que realmente é um evento que, para quem não foi, vale a pena ir, tá ok? São 10 dias de muita festa. Valeu, galera. Enquanto vocês aí no próximo evento, nós vamos estar em Patos de Minas, fazendo muita fé, Moto Laguna e outros eventos pelo Brasil e pelo mundo. Espero que vocês gostem das nossas gravações em todos os eventos e curtam lá e compartilhem. Valeu? Então é isso aí, até o próximo evento com mais estilo radical. Valeu, galera. Um abração a todos aí.